Bom dia, gente. Acabando de acordar. Tô acabando de acordar aqui agora, né? Meus amores, vocês que são aqui novo por aqui, tá? Deixa o seu like, se inscreva no canal, tá? Faça parte aqui dessa família, dessa comunidade. Aqui é o canal da Ana. Aqui a gente mostra aqui tudo de pouquinho. Aqui é vlog, é rotina, é criatividade. E hoje vocês vão ver a realidade. Gente, meu Deus. A situação da gata. Não tem uma água, gente. Uma água. Tô pegando aqui a água do filtro pra me lavar meu rosto. Escovar dente. Porque não tem água, gente. Vocês lembram que eu falei pra vocês que a roupa tava só acumulando? Pois é. A roupa tá só acumulando, meus amores. Não deu água. Não tem água, gente, aqui na minha cidade. No meu bairro. Na minha cidade, no bairro, não tem água, gente. Desde ontem. De ontem. Tá com os 2 dias sem água. Olha só. Aí agora me diz, como é que uma dona de casa vai ficar sem água, minha gente? O marido acordou de madrugada pra botar bomba. Mas não tá dando, gente. Não tá dando de jeito, maneira alguma. Aí é complicado. Ó, aqui, ó. A loucinha só esperando a gata aqui, ó. A loucinha só esperando a gata. Hoje, meu filho vai pra escola. Eu só vou mesmo lavar o rosto dele. Só vou escovar o dente dele. Ele precisa ir. Ele já tava já uma semana sem ir, né? Uma semana sem ir. E aí, pra agora ele não ir, porque não tem água. Só se a escola disser que não vai ter aula, porque lá também não tem água. Ai, meu Deus. Rostinho inchado. Queria dormir mais, gente. Eu queria dormir mais. Queria dormir mais, acordar tarde, ter uma vida mais dona de casa, né, meus amores? É isso. Rotina de dona de casa, né? É acordar cedo, fazer as coisas. E enfim, meus amores, lavar aqui esse rostinho, que eu não tô nem conseguindo enxergar vocês aí. Não conseguindo enxergar nada, nada, tô chateada, tô triste, sem água. Vou pedir um comer hoje, é o jeito, vou ter que pedir uma comida feita. E vocês vão me acompanhar, vocês vão ficar comigo por aqui. Pra poder vocês verem como é que é, meu Deus, a situação da gata sem água, gente. Meu Deus do céu. Banheiro, gente, o banheiro tá só... Ai, que susto, menino! Me deu um susto com uma cadeira que fura na minha perna. Nossa, gente, eu peguei um susto muito grande nessa hora. Wesley, não tem água, viu? Lavar o rosto, ó, com a água do filtro. Escovar a boca com a água do filtro. Tudo é água mineral. Hoje é água mineral. Viu? E bora pra escola. Bora pra escola. É, mãe. Nós tá dizendo ali que tem chuva. Tem chuva, né? Por isso que eu tô botando aqui, meus amores, ó. Ó o que eu fiz, ó. Ainda tá chuviscando. Tá chuviscando, aí eu tô aproveitando. E ó, já consegui esse estantinho aqui. Pelo menos pra botar no banheiro, né, gente? E eu botei um balde pra encher, passou a noite enchendo. Já gastaram.
tirar, aqui, ó, esse balde aqui tá ralado, já gastaram, ui, cadê ele? Tá aqui. Já gastaram a água, já foram lá, pegaram a água e já usaram. E eu botei pra justamente eu botar no banheiro, gente, a situação. Xixi no vaso, é assim, é a realidade, meus amores. Tem que mostrar a realidade pra vocês. Aqui não é mentira, não. Aqui não é canal de mentira, não. Aqui é canal da realidade, é rotina real. Agora eu só não sei. Meu Deus do céu. Ah, tem que passar café, mas com água mineral. Já tava até pensando que eu não ia passar café, meu pai. Gente, é que eu achei um bicho. Vamos. Dois. E aí... Mas meu olho não tinha, não. Hoje eu vou jogar essa água. Vamos arrumar. Não, não. Não. Não quero se arrumar. Meu filho, tu tem que ir pra escola pra poder tu ficar brincando lá, fazer as coisas por lá, enquanto eu organizar aqui. Mas eu já tenho muito brinquedo. Mas aí tu vai brincar com os coleguinhas. Vai estudar. Ah, falar nisso, tem aquela atividade ali, ó, pra tu terminar de fazer. Gente, já levei Mikael pra escola, né? Troquei até de vestidinho, porque esse aqui fica mais confortável pra mim fazer as coisas. E é isso, meus amores, sem água. O drama aqui, né, do bairro sem água. Mas as meninas falaram que passou na televisão, no jornal. Mas, gente, tanto tempo que eu não assisto jornal, né? Minha vida é tão, assim, corrida que eu não tenho tempo, assim, de assistir jornal. Né? E às vezes eu nem gosto, porque é tanta tragédia, tanta coisa, eu nem gosto e acabo ficando desinformada. Meus amores, eu falei que tava muito quente aqui, né? Muito quente mesmo, gente. Pois é, tava muito quente. Hoje, graças a Deus, tá chovendo, né? Uma chuvinha boa, né? Uma chuvinha aí boa, mas sem água. O que é que eu tenho que fazer aqui? O que me resta fazer, meus amores? É só mesmo organizar a casa, porque lavar roupa eu não vou poder. Lavar a louça, eu vou lavar com aquele restinho de água lá. E eu vou ter que carregar água, gente. Eu vou ter que carregar água, vou ter que pegar água da casa da minha mãe. Gente, aqui tá precisando de uma caixa d'água, né? Uma caixa grande, porque aqui só tem uma de 1.000 litros, né? Pra esse tanto de gente, entendeu? E aqui precisa de mais uma caixa pra botar aqui no quintal, né? Apesar que eu boto a piscina dos meninos, mas não vai ter mais poder botar a piscina. Priorizar a caixa d'água, porque uma época dessa, quando falta, é uns 2, 3, 4 dias, gente. E aí eu não vou poder ficar sem água. E eu também não vou poder estar carregando água, pegando água da casa da minha mãe, né? Que ela já tem pra ela. E o que me resta, gente, é isso. É organizar essas coisas aqui que eu não sei nem como, né? Não sei nem como. As roupas... Eu continuo preocupada com as roupas, né? Que continua aqui, ó. Só acumulando roupa, gente. Mas é isso, né? Não posso fazer nada. Mas tem uma olhada aqui. Tem que tirar, que senão vai... Mas tem uma olhada aqui, tem que tirar, que senão vai criar até mofo. Eles vão só jogando as roupas aqui. Não quero saber se tá molhado ou não. Ai, ai, ali já tá enchendo mais um pouquinho.
de água. E é isso. Vou ter que organizar aqui e mostrar pra vocês aí o que que eu vou almoçar, né, hoje. Qual vai ser o almoço. Já tomei meu café, Nescau com bolo. E eu vou mostrar pra vocês aí, gente, o decorrer do dia. O que vai ser, gente. Ficou tão desanimada assim, água, meu Deus. Mas é isso. Vamos que vamos. Gente, meu marido aqui mandou uma mensagem pra mim, dizendo pra me botar a bomba pra ligar a bomba, né? Ei, liga a bomba aí pra ver se tá dando água novamente aí, ó. Viu? Porque aqui já tá dando. Então vamos lá, gente, ver se tá dando mesmo essa água aqui. Deixa eu ligar aqui a bomba. Ai, ai. Deixa eu ligar aqui essa bomba, gente. Bora ver aqui se tá dando. Oh, Senhor, tomara que esteja dando. Preciso botar essa roupa pra lavar. Vai ficar aí. Eu vou deixar ela ligada pra ver se... se puxa. Ó, oh, gente, é por aqui que eu vejo, ó. Não tá, entendeu? Não tá vindo água. Mas eu vou deixar ligado um pouco pra ver se dá. Bom, gente, eu tô tentando aqui, né, lavar essa panela, essa loucinha, com este pouquinho de água, meus amores, né? Com esse pouquinho de água que tem aqui, essa é a pura realidade. É triste demais. Tô esquentando aqui um feijão pra poder almoçar, vou fazer um arroz e pedir ali uma comida. Ainda tem essas louças aqui, mas eu não sei se eu vou lavar com aquela água lá. Eu vou priorizar logo aqui essa panela, que é pra poder fazer o arroz. Vou já buscar o Mikael. E é isso, gente. É triste ficar sem água. E o pior que eu nem... como as meninas falaram que avisaram na televisão, mas eu não olhei o aviso e não me preparei. E aí fica uma situação triste. Triste mesmo. Bom, meus amores, agora eu vou ter que buscar água lá embaixo, né? Só assim, pra vocês conhecerem a casa da minha mãe, eu vou ter que ir lá na casa dela, vou ter que descer pra poder pegar água. Vou aproveitar, jogar logo aqui esse lixo fora. Tirar aqui o cesto aqui, ó, de... tirar logo aqui, gente, porque a chuva tá vindo já, tá chegando chuva. É de lixo. Vou ter que amarrar aqui a mão. Aqui um saquinho, meu amores, pra poder pegar esse lixo. Esse lixo. Jogar o lixo na casa da minha mãe. E agora eu vou mostrar pra vocês a casa da minha mãe, porque eu vou ter que buscar água lá, gente. Eu vou ter que encher água, porque aqui não tem um pingo de água.
Aí eu descendo aqui a escada, né? Vou botar pelo menos uma água pra banhar. Porque o Eduardo vai ter que ir pra escola. E aí é isso, gente. Vou ter que botar esse lixo pra ali. Porque aqui já passou. Bom, gente, coloquei ali o lixo fora. Agora eu vou entrar aqui na casa da minha mãe. Ah, até deixou um balde aqui de água. Pra mim. Oi. Sexta-feira eu vou tirar as placas. Ah, meu Deus do céu. Eu vou tirar minhas coisas. De que tuas coisas? Um fundo assim. Pega aqui, ó. Não. Aí tem mais um balde, né, cara? É. Pega ali, ó. Mas eu pego esse aqui, ó. Eu quando eu tiro minhas coisas. Gente, é ruim, é só isso quando falta água aqui. Porque eu não tenho uma outra caixa d'água. E aí tem que ir. Ai, ai. Tem que manter sempre aqui o banheiro limpo. Que banheiro sujo, sem água, Deus o livre. E o pior, gente, que quando não tem água, como eu falei da agora pra vocês, né? É vontade de ir no banheiro. Menino toda hora quer urinar, menino quer ir toda hora fazer número 2. Ixi, meu Deus, aí é toda hora enchendo água. Se não der água hoje, vai ter que ser assim, gente, o dia todinho. E aí, minha rotina hoje vai ser essa. Deixa eu logo pegar mais ali. Não, mas entrando aqui na casa da minha mãe, né? Pode pôr usar isso aqui? Pode usar? O quê? Pra botar aqui, pra tirar aqui? Não, mas vem. Vem. Mas é por causa do ferrugem que eu tô vendo, ó. Vou pegar uma coisa dessa caixa e botar. Vou ter que esse balde até a alça dele não tá boa. Leva esse aí que eu levo. Não vai fazer nada. Eles vão fazer dia da festa. Dos pais do aniversário da cidade. Ainda mais logo. Porra, o Maracanã. Gente, da mulher que é a escada, tem que limpar, senão vai escorregar, vai ficar uma lamaria aí, uma sujeira doida. E é isso, meus amores, essa aqui eu deixo aqui na pia pra, gente, lavar aqui as loucinhas, né? Ai, é isso, gente. Bom, gente, como eu mostrei pra vocês lá, a casinha da minha mãe, né? É aqui embaixo. Até caneta tem aqui, ó. Tá vendo? Os bagunceirinhos ali, ó. Os bagunceirinhos ali, ó. Come, joga as comidas, tudo pra cá, gente, ó. Aí suja aqui, ó. Fica cheio de nojeira aqui, ó. Aí daqui a pouco dá formiga, dá bicho. Aí vai culpar a casa, vai culpar todo mundo. Oi. Peraí, é agora que me ensina essas coisas. Ô, lindinho.
inocente. Agora guardar o meu chapéu pra escola. Gente, pelo menos o almoço, né? Foi merecido hoje. Abençoado. Não teve água, mas teve um almoço. Oi. Eduardo que me ensinou a comer no sofá. Eduardo que te ensinou a comer no sofá. Foi. Eduardo te ensina tudo que não presta. Foi, ele me ensinou. O que é, Pérola, que tu quer? Vai comer comida de cachorro, menina. Ela não tem pra ela. Tem sim, o pratinho dela tá ali cheio de comida ali. Bom, finalizando aqui o vídeo de hoje. Graças a Deus. Esse aqui tá comendo igual com... Um Shrek. O Shrek. Chegou agora com muita fome. Vai encher uma água. O pessoal virou aí, ó, enchendo água. Bom, gente, foi só, né? Agora eu vou dar o almoço aqui dos meninos, porque o Eduardo tem que ir pra escola. E como vocês estão vendo, hoje tá um dia mesmo só Jesus. Tá uma bênção. É, toda hora eu ligo aqui a torneira achando que tem água. Né, meu marido já até chegou pra dar uma força aí, né? Porque sem água, gente, já carreguei os baldes ali, mas tá, já tem que carregar de novo. E é isso, meus amores. Vou ter que providenciar aqui uma caixa pra botar aqui no quintal, ó. Uma caixa maior, porque eu só tô com uma e essa uma não dá, principalmente nesses momentos assim, sem água. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá? Essa loucura aí, essa rotina meio louca. Deixe o seu like, se inscreva no canal, tá? Compartilhe e faça parte dessa família, gente. Muito obrigado, gratidão por ficarem até aqui comigo. Beijos!